Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Está começando mais um vídeo aqui no canal. Antes de começar o vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar a notificação para não estar perdendo nenhum vídeo por aqui. Vou estar deixando o Instagram bem abaixo para você que ainda não me segue, estar me seguir por lá. No vídeo de hoje, né, vou estar fazendo umas coisinhas aqui, né, porque hoje é o dia do São João, para não passar em branco, sabe? Vou fazer umas coisinhas para mim, o Isaac e o Mike, para passar em família, sabe? O Mike foi no mato hoje pegar lenha, né, pra fazer uma fogueirinha. Vai ser uma fogueira bem pequena, enfim, só pra nós mesmo. Eu tô querendo fazer um bolo de tapioca, vou fazer milho cozido e também vou estar fazendo outras coisas aqui. Aí vocês vão acompanhar tudo por aí, meus amores. Vou estar gravando tudo aí pra vocês e vocês vão acompanhar. E é isso, bora pro vídeo. Comprei esse bolinho aqui de fubá, pra não estar fazendo, sabe? Aí aqui tem a tapioca, vou fazer um bolo de tapioca. Esse milho aqui, ó, que veio 5 milho, eu vou cozinhar. Melhor cozinhar, né, amor? Cozinha. Vou cozinhar. Aqui o leite, creme de leite. Aqui é o amendoim. O Michael disse que vai fazer um caldo de amendoim, caldo de amendoim. Eu não sei fazer, ele vai fazer. E vou fazer um pudim também. E vocês vão acompanhar tudo aí, gente. E é isso. Gente, eu falei pra vocês que hoje era Santo Antônio, né? Mas não é Santo Antônio, gente, é São Pedro. Eu errei. Hoje é dia 29, no domingo. Hoje é domingo. E é isso, gente. Já coloquei o leite pra ferver, né? Pra fazer o bolo de tapioca. É cuscuz de tapioca ou bolo de tapioca? Não sei, tanto faz. Eu peguei esse recipiente aqui, ó. Aí eu vou estar colocando essa tapioca aqui. Eu uso dessa aqui, ó. Rio Doce. Aí vou estar abrindo, vou estar colocando tudo aqui dentro. Aí vou estar colocando um pouquinho de açúcar também, ó. Tanto que eu achar necessário. Aí agora eu vou mexer, né? A tapioca. Aí quando o leite ferver, né? Joga aqui em cima da tapioca para a tapioca cozinhar. Aí tá pronto, gente. Aí depois que de pronto, aí deixa descansar, né? Esfriar. Aí depois vai lá e joga o leite condensado em cima. É muito fácil. Ó, agora eu pego esse leite e jogo aqui dentro. E dou uma mexida novamente. Tem mais um pouco de açúcar. Pronto, gente, aí só o leite, como o leite tá fervendo, só o leite vai cozinhar, tá vendo ela? Aí agora é só você pegar, tampar e deixar descansar, porque depois vai inchar, sabe? E vai ter um bolo de tapioca. Não é simples e fácil? Aí já temos o bolo pronto e também o bolo de tapioca pronto. Depois, quando estiver pronto, eu vou mostrar pra vocês como ficou. Agora eu vou estar fazendo o pudim. Vou estar colocando 3 ovos, né? 3 não, 2. Eu vou fazer só 2 pra fazer o pudim. Aí eu coloco no recipiente pra ver se tá bom, né? Pra depois colocar aqui dentro. Aí eu dou 2 com clara e gema. Aí agora eu vou estar colocando leite condensado, ó, uma caixinha. Vou colocar um pouco de leite, né? E agora vamos bater e pronto. Ó, já bati tudo. Agora vou separar aqui, né? Pra fazer a calda do pudim. Agora vamos preparar a calda. Vou usar açúcar, vou estar colocando aqui na forma, diretamente na forma. Ligar o fogo. Aí vou esperar derreter, né, o açúcar, depois jogo um pouco de água, aí mexo. Gente, eu acho que a maioria das pessoas já sabe fazer pudim, né? Ó, o açúcar já tá virando caramelo. Agora é só você pegar um pouco de água, com muito cuidado, e jogar. Ó, agora já tá bom. Vai desligar o fogo.
Vai tirar, vou colocar aqui. Aí você vai pegar isso aqui que você bateu e vai jogar aqui em cima. Aí agora eu vou pegar esse papel alumínio aqui, ó. E vou estar colocando por volta da forma. Vou estar colocando aqui pra vocês verem melhor. Tá vendo? Aí agora eu vou pôr. Papel alumínio. É muito necessário colocar papel alumínio para dar certo, senão não dá certo. Eu já fiz um papel e não deu certo, tem que ter. Peguei uma panela, coloquei água, ó. Tá vendo a água onde ficou? Até aqui, até essa borda aí da panela. Aí você vai pegar uma panela que tem tampa. Aí você vai colocar, peraí. Deixa eu colocar esse aqui. Aqui dá pra vocês verem melhor. Vou colocar aqui. E vou colocar essa forma aqui dentro dessa panela. Muito cuidado também. Ó. E vou tampar. Aí, gente, agora eu vou estar esperando uns 15 a 20 minutos e tiro. Aí já tá pronto o pudim. É muito fácil a boca do fogão. Vamos ver, né, como que tá o bolo de tapioca. Olha como ficou, gente. Tá só a água, né? Só o leite que eu tinha jogado. Aí a tapioca sugou o leite todinho, já tá bem cozidinha. E agora, gente, é só cortar. Já tá pronto o bolo. Não é fácil? Muito fácil. Aí se você quiser jogar coco por cima ou leite condensado, tanto faz. Fica do seu critério aí. E aí, pessoal, fazer agora o caldo de amendoim, né? Adiciona o leite, né? 500 ml. Agora adicionar o amendoim sem sal. O amendoim já vem torrado já. Vai colocar bastante, gente. Vai ficar bem grosso, né? Adicionar o creme de leite, que tem pouco. Já coloquei. E agora irei bater no liquidificador, né? Amendoim torrado, leite condensado e leite comum. Vou colocar açúcar para derreter no fogo, né? Acender o fogo agora e botar açúcar para derreter. Vamos lá. Irei adicionar açúcar agora, né? Para derreter. Aqui no fogo. Não pode deixar queimar, senão vai ficar amargo. Mexer até virar caramelo. Agora vou desligar um pouquinho para daqui a pouco adicionar o amendoim com leite e leite condensado para ferver. E também não esquecer de colocar a canela em pó. Não pode adicionar tudo de vez, né? Aos poucos. Aos poucos. E olha. Filé da Bahia. Agora vou adicionar a canela, né, em pó. Não precisa ser muito não, viu, gente? Um pouco só. Tá bom. E agora mexer até ferver, né? E abaixar o fogo, né, também, né? E é isso, assim ficou o caldo de amendoim, já está preparado. Depois é só a gente se servir, né?
Já coloquei o milho aqui pra cozinhar, né? Só que, gente, o meu pudim não deu certo. Eu tava cozinhando o pudim nessa panela aqui, não deu certo. Não sei porquê. Só quando eu gravo aqui, sabe, não dá certo. Mas já tem vídeo meu aqui, né, que o pudim deu certo. É muito fácil, mas não sei o que eu fiz que não deu certo. Enfim. Mas eu coloquei na geladeira assim mesmo. Depois eu vou desenformar pra você ver como ficou. Ficou... ele quebrou todo, sabe? Ficou horrível, horrível. O Isaac tá aqui, gente. Já deu um banhozinho nele. Tá de banho tomado, né, manhã? Daí partiu. Olha o lookinho dele. Olha os chinelinhos no pé. Enfim, gente. Acabei que eu nem mostrei pra vocês desenformando o pudim. Cozinhando milho. Mas aqui tá o pastel de carne que o Mike comprou, né? O bolo também que ele comprou. O bolo de tapioca que eu fiz. O Mike também comprou uma coca. O milho, né? Que eu cozinhei. O caldo de amendoim. E o pudim, né? Que deu errado. Porque a calda foi muito mole, gente. Por isso. Deu tudo errado. Mas o gosto saiu bom. Vou comer do mesmo jeito. Ali tá a fogueira, ó. Gente, a fogueira tá uma coisa mais linda. Vou mostrar pra vocês. Olha. Eu ia assar milho na fogueira, sabe? Só que eu falei, não vou assar, porque eu não sei se a fogueira vai pegar, mas pegou. Deu o trabalho, mas pegou. Tá linda, linda. Nosso date em família. O Isaac tá lá dentro vendo o desenho dele. Então, meus amores, a imagem não tá muito boa, né, amor? Não. Porque já tá noite, como vocês podem ver, né? Por isso que a imagem não tá boa, mas... Olha o Isaac aí, ó. O Isaac tá aqui, ó. Em família. Tem coisa melhor, gente, que em família. Não tem coisa melhor. Porque ele tá lá, ó, tá vendo? Tá quase apagando. Tá apaga, mas não apaga. Gente, já tô cheia, já comi tanto. Não cabe mais nada na minha barriga. O Mike é o que come mais, né? Isaac também comeu bastante. Comeu a mamadeira dele, gente. Comeu 2 salgadinhos quase todos. Dá oi pra tia. Dá oi pra tia, mãe. Assim. Eu vou agilizar aqui, porque eu vou fazer a cama. Ele tá com sono. Já tirou uma sandália e tudo. Ui. O Mike vai fazer a cama pro Isaac, ele já tá com sono, né, mãe? Agora, gente, é 7 horas, não tá tarde, mas o Isaac já tá com sono. Ele não dormiu o dia, não. É, porque hoje ele não dormiu o dia. O Isaac dormiu, gente, agora eu vou colocar ele na cama pra dormir. Já, meu homenzinho, amo tanto. Ele tá gripadinho, gente, ainda. Bem gripadinho. Brincou tanto hoje, brincou, agora dormiu.